quem não ouviu esse ditado? Casa de ferreiro, espeto de pau. Só que ele não se aplica aqui no frisson. Beleza, estética e fitness. Olha só as proprietárias. Super bem cuidadas, vaidosas, bonitas. E assim que elas levam todos os dias aqui no frisson, atendendo com carinho, as pessoas estão falando... Nossa, elas são super queridas, adoráveis, amáveis, mas elas são assim todos os dias. Vocês fazem com carinho, com amor. Olha, à frente da casa 1 ano e meio, hoje fizeram uma repaginação, ficou bárbaro o espaço. Gostaria que vocês começassem apresentando aqui o espaço Frisson. Começando aqui por baixo, Regiane, você pode nos falar? Sim, temos aqui embaixo nosso designer de cabelo, nossas manicures. Nós temos a parte de depilação, nós temos o centro estético, que trata tanto da estética facial quanto da estética corporal. Isso lá em cima já. Isso lá em cima já. E aqui embaixo nós temos também nossa sala de depilação, né? Importante, olha, é uma tropa de elite, né? São muitos funcionários, aliás, todos muito bem uniformizados, as cabeleireiras, as manicures, as esteticistas também. Olha, muito organizado mesmo, né? E além disso, vocês abriram novos espaços aqui no Frisson. Abrimos sim. A gente está hoje com o Dia da Noiva. Ficou com um espaço bem bacana, bem aconchegante. E nós montamos uma sala fitness, que tem 3 profissionais aí de ponta. E vão trabalhar com os alunos, cada um com o seu objetivo. Temos a nossa nutricionista, que vai estar trabalhando junto também, tanto na parte do fitness quanto na parte da estética, para quem quiser. Temos também o nosso médico, que faz a avaliação física nos alunos que vão estar se inscrevendo. Então a gente está com uma equipe aí toda bem renomada e todo... Fantástica, viu? Profissionais com muito tempo no mercado, muitos deles já estão aqui há bastante tempo. Os da academia são novos, porque a academia não existia. Aliás, eles conseguiram, eles otimizaram tudo que você imagina de uma academia, eles têm nesse espaço que foi montado. E como ela falou, é um tratamento personalizado, é uma coisa direcionada para que o aluno obtenha o resultado desejado, né? Agora... O espaço para as noivas também, o Dia da Noiva, muito bacana. Vocês farão outros tratamentos também ali? Faremos outros tratamentos. Banhos de sais, de pétalas, de rosa, relaxante. Quer vir relaxar, vem para cá. Exatamente, olha. E a parte estética, as profissionais também muito competentes também, todas elas já têm uma clientela e estão formando nova clientela nesse novo endereço de vocês, né? Sim, estão sim. A gente já tem uma carteira grande de clientes que estão aqui com a gente já há 1 ano e meio. Não faltam, estão aqui com a gente semanalmente, tanto na parte aqui de baixo quanto na parte lá de cima. Por exemplo, a nutricionista, se alguém vier fazer um tratamento estético e quiser recorrer a uma orientação com a nutricionista, uma avaliação, ela pode, mesmo que ela não vá fazer a academia? Não tem problema nenhum, ela vai estar à disposição de quem achar necessidade de estar conversando com ela. Ela vai estar sempre à disposição, é só marcar. Olha, meninas, o espaço ficou realmente muito bonito, a localização excelente, aqui ao lado da Composê, que também é a nossa parceira. É. E olha, sucesso para vocês, parabéns, acho que todo mundo está convidado, as pessoas que ainda não conhecem o Frisson pode vir aqui, que vão ser super bem atendidas. E se sentir muito bem. Muito obrigada, agradeço a todos. Luiz Suplicy, número 63. Exatamente. Regiane. Muito obrigada e convido a todos. Já está vindo conhecer o novo espaço do Frisson. Olha, chegamos ao Espaço Fitness. Samara Moura, coordenadora. Silvia Olmos Pupin, a nutricionista. Você veio com uma equipe muito boa, né? Você tem outras duas profissionais além de você, que são pessoas que têm boa experiência no mercado, já trabalharam, tem o seu trabalho reconhecido aí
por vários clientes e alunos, né? Hoje estão aqui com você. Exatamente, são profissionais selecionadas, né? Nós vamos estar as três trabalhando em horários alternados. Vamos fazer um treinamento personalizado. Um número reduzido de alunos? Isso, exatamente. Vamos trabalhar com poucas pessoas, justamente para estar personalizando esse trabalho com os alunos. E que tipo de trabalho vocês vão fazer? As pessoas que querem perder peso, emagrecimento ou enrijecimento, como é que vai funcionar isso? Isso, exatamente. Ter uma avaliação? O aluno vai chegar, vai passar por uma avaliação médica, com a nossa médica responsável, vai passar com a nossa nutricionista e depois nós vamos estar traçando o perfil do aluno, o que ele deseja, emagrecimento, condicionamento físico, e aí nós vamos estar fazendo o treinamento com ele. Olha, o bacana é que elas conseguiram otimizar a academia, é um espaço que não é muito grande, mas elas têm todos os aparelhos necessários, né, onde os alunos poderão se exercitar aí livremente, sem ninguém atrapalhar ninguém, até em função do número reduzido. E essa coisa do professor não perder de vista o aluno, né? Ele não vai ter tempo de ficar no telefone batendo papo. Não, não. Nós vamos estar, o profissional vai estar o tempo inteiro corrigindo os exercícios, fazendo o alongamento, para ele poder utilizar o máximo tempo que ele está aqui com a gente. E conseguir os resultados desejados. Exatamente. Né? Isso tudo com acompanhamento da Silvia, que é nutricionista. E como vai funcionar o seu trabalho, Silvia? Inicialmente a gente vai estar fazendo uma anamnese, né? Onde a gente vai estar avaliando o aluno, vendo o percentual de gordura. Isso, minhas medidas, para passar para o profissional do fitness, né? Que seria a professora, para poder estar traçando o treinamento. E essa avaliação é mensal. Mas aí você indica também uma espécie de uma dieta, que isso varia de pessoa para pessoa? Isso, varia de pessoa para pessoa, é individualizada, a dieta é individual, vai de acordo com as necessidades de cada aluno. Olha, Heloísa Helena Cubas Trindade é esteticista do Frisson. Ela tem tratamentos aqui que são infalíveis, viu? Ela tem uma clientela muito grande. Aliás, desde rejuvenescimento, né, facial, você consegue minimizar as marcas de expressão. Com certeza. Para não falar rugas, né, que todo mundo tem, o tempo passa para todo mundo. Você consegue minimizar isso? Minimiza muito, muito. Marcas de expressão. É ótimo o tratamento que eu tenho aqui no salão, no Frisson. Que mais? Que outros tratamentos? Desde a limpeza de pele para o adolescente, para jovens senhora. Limpeza de pele, tratamento de quem tem acne também. O tratamento é muito bom de acne. Adolescentes, principalmente, muitos aqueles que têm muitas espinhas. Muitas espinhas, eles vêm para cá e estão melhorando muito. É importante essa limpeza, né? É importante, uma vez por mês. E quem tem acne, geralmente a gente pede que venha de 20 em 20 dias fazer um tratamento. E a coisa do rosto vermelho em função do excesso de acne, no caso dos adolescentes? Então, nós temos um tratamento, né, para esse tipo de pessoas que tem essa acne, que deixa vermelhidão no rosto. E tira de vermelhidão? Você consegue tirar? Minimiza. Muito! A minha esteticista, ela é mágica, olha. Mas os tratamentos, as massagens dela são muito indicadas aí pelas clientes também. Que tal de massagem turbinada é essa, Heloísa? Então, nós estamos com a massagem turbinada, que acabamos de comprar um aparelho Celutec, que modela e deixa perder as medidas, modela bem. O cliente consegue ver resultados numa única sessão? Na primeira sessão já vê o primeiro resultado. E a gente aconselha que faça um pacote de 10 sessões e depois dê continuidade ao tratamento. Ela consegue verificar a perda de medidas, perda de peso, inclusive? Perda de medidas e perda de peso também, porque as pessoas acabam tendo retenção de líquido. Exatamente. E consegue eliminar os líquidos através da massagem turbinada, da massagem modeladora ou da drenagem linfática também. Olha, a Juliana Machado Martins e a Priscila Magalhães
Gonzalez, são duas clientes do Frisson e elas têm uma história como de muitas clientes que vieram para cá, né, para o Frisson. Vocês vieram seguindo uma profissional que atendia vocês e de repente vocês fazem hoje todos os serviços aqui no Frisson? Exatamente. Eu vim através da cabeleireira Nadir, que já conhecia de um outro salão. Aí acabei conhecendo os outros serviços, a manicure, esteticista, e aqui estou um ano e meio. Um ano e meio, que legal, né? E olha, provavelmente você vai fazer outros serviços, porque com essa repaginação tem espaços novos aqui, tem muito mais opção para a cliente resolver sua vida, né? Ou cliente, porque o salão não é restrito às mulheres, os homens também podem frequentar. Priscila, você também veio em função de uma profissional que veio para cá? Exatamente, eu vinha junto com a Cecília, né, a depiladora aqui do salão, então a gente tem já um trabalho já há muito tempo junto, então a gente veio, ela me apresentou as demais profissionais, acabei gostando de todo mundo, faço cabelo, manicure, depilação, e agora eu estou pretendendo entrar na academia para a gente ver se, né, como é que funciona o serviço de personal do pessoal aqui. I never thought...